Parece que bugou o pássaro. O que é aquele maluco foi editado? Well, there have been quite a few changes around here. Indeed, but our objective hasn't changed since we left. And our escape route out of here is still moored and in position. The spiritual leader guy has to be a very important man for HQ to send us into the jungle to rescue him. He is. Remember, we have to neutralize the enemy commander too, when he eventually shows up. Have you located any local allied support? No trace. Those Quakers are like ghosts, although we haven't checked the sewers yet. That would be nice. Are we going to wait here for the tyrant, or shall we get going? We should get going. This heat's going to drive me insane. Okay then. Remember, not one scratch on our holy man. Once he's safe and we have armed support, we can take care of the tyrant and free this town. Beleza, vambora, galera. Salve, salve, sejam bem-vindos aí desse lado. Deixa eu fazer aqui um quick save. E agora eu quero ver o que que essa galera aqui tá olhando. Baixa aí. E a gente vai começar a matar aqui uns. Matança geral. Pega, pega. Isso. Só volta. Foi quase, hein? É já o primeiro. Primeira vítima. Segunda vítima. A gente se livra daqueles que estão ali. Aquele savezinho esperto. Pode deitar, meu amigo. Esse aqui é o próximo. É nós. Pega. Vem aqui pra moita também. E a parada é a seguinte, vamos ver que missões aqui a gente tem. Antes eu vou fazer um save. Beleza, eu estive ali fazendo vários saves e agora eu quero ver as missões que a gente tem. A gente tem aqui o líder espiritual, tem que salvar ele. Tem esses caras aqui. Eliminar o tirano. Escapar, beleza. Primeiro vamos no líder espiritual, um de cada 10. Esse cara a gente elimina ele. Vou só colocar esse de fundo aqui. Olha, ele sobe aqui. Deixa eu ver o que tem por aqui. Legal. Beleza, o próximo a eliminar vai ser esse aqui, o jacaré. Passar na valha, moleque. Deixa eu ficar ali. Só tem aqui esse, mas também não me atrapalha muito. Vai ter que atravessar aqui o rio para poder subir aqui. Não, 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 cara. Baixa. O cara levantou, tá doido? Thank you.
lá, passar a navalha no maluco. Beleza, é menos um pra me atrapalhar. Eu ainda capaz de ter aqui uns cigarros. E tem mesmo. Salva. Maravilha, vamos ver o que está acontecendo por aqui. Tem esse olhando para ali, tem outro olhando para cá. Talvez. Consiga fazer assim. Consegui mesmo, mano. Consegui mesmo, manito. Ok, pega ele e vamos lá dentro. This is mine. I am very happy to see you. I'm very happy to see you. I give a gift. He will be a loyal friend and help you greatly when difficult situations arise. The tyrant that has taken over this area will return if a Gurkha speaks to him using the radio. But he will not come alone. You must be prepared. Thank you again for your help. You will be blessed. Esse cara ali que ele tá melhor por ali. Então a parada é, vamos ver nossas missões nesse momento. Um já tá. Tenho esses caras aqui. Certo? Na minha posição atual tá mandando vir por aqui. E esses caras. Cadê o rio? Às vezes ele fica perdidinho. Tá aqui a ponte que a gente atravessou, se eu não me engano. Tô vendo aqui jacarés passando pra um lado e pro outro. Fica perdido porque eles mudam de posição. É, peraí. Pro lado de cá. Salva e vamos ver o que que dá. Só subir aí, meu amigo. Ali na facada é sinistro. Eu acho que não tem nada assim que eu possa querer aqui nesse exato momento. Vamos salvar. E antes de entrar, deixa eu ver o que tem por aqui. Está de boa, né? Tem esse cara deitado, não sei porquê. We are willing to serve you, but we have no weapons. Como assim esses malucos não têm armas? Ok. Leave it to me. Então praticamente esse já tá. Right. Me?
Cadê eu? A seta tá pra aqui. Aí eu fico completamente perdido. Eu tô aqui, perto do rio. Vamos ver a seta de novo. Pelo que eu vi, eu tava perto do rio, certo? Então eu tô aqui. Beleza, vou ter que vir pra cá. Basicamente é. Tem esse aqui junto com esse. Agora eu acho que eu consigo eliminar ele. Peraí. Tem esse cara. Parece do nada. Pra que eu não tô vendo mais ninguém? Também tem aquele cara ali, tem esse cara aqui que a gente tem que abater. Tudo depende do raio de visão dele. Consigo vir por aqui e apagar o maluco no Jutsu Puro. Melhor assim que eu queira. Agora tem esse cara em cima. Deixa eu ver o que tem aqui. Não, não vou. Não vou me arriscar por aqui não. Salva aí o jogo. Vou fazer um savezinho aqui, galera. Rapidinho. Agora tem esse aqui. É logo, não tem hipótese. Tem esse também. Volta lá. Fechar esse aqui. Pô, não tem um ângulo pra matar ele. Tem. Ah, não. Isso. Maravilha. Vamos ali em cima. Ui, já era. Ok, eu tô do outro lado, certo? Isso. Ok.
Se ninguém vier aqui pra esse lado, eu tô de boa. Agora eu vou ter os três metralhas aqui. Ok, eu acho que eu consigo entrar de boa. Ok, de boa. Agora tem esses caras aqui. Tentar subir. Ou apagar esse aqui. Tem que esse cara. Tem que esses dois. Vou fazer assim. Queria um cigarro. Vamos ver se esses malucos têm algum cigarro pra eu jogar. Não tem. E não tem. Ok, eu tenho que arranjar a maneira de chegar aqui, mas se eu não tenho, se tem um cigarro. Fica difícil. Esse também tem visão até ali. Esse cara me conseguiu vir até aqui, não sei. Vou fazer assim. Acertar contas com ele aqui em cima. R. Põe aqui. Lá pra outra ponta. Salva. E liga. Peguei teu aparelho. Isso. Esse cara aqui também tá merecendo, mas deixa ele pra lá. Acho que agora eu consigo apagar esse cara aqui. Vou tentar. Se ninguém consegue me ver aqui, significa que ele também não consegue. Atira aqui no canto.
vir assim, eu fico completamente perdido, já não sei onde é que eu tô. Eu quero entrar aqui, certo? Que era a próxima missão. Então, bora lá. Tem outro cara aqui. Tem. Tem que ser rápido. Por isso. Mata, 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 mata. Isso. Caraca, mano. Opa, eu preciso disso. Vou pegar esse também. C. E a gente salva, né? Bem, os caras já desceram ali de cima, imagino que não tenha ninguém lá. Vambora assim mesmo. A campeão. Salva. E... beleza, essa galerinha vai ter que vir até lá. A gente consegue vir até aqui. Por que não descem aqui? O outro descia. Ah, mano, a série não desce. Let's get going. Então agora sim, vou ter que eliminar um e depois o outro. Eu sabia que esse cara tava me atrapalhando. Pega, leva lá pro canto e deixa o cara lá. Isso. Agora para a Dé, vamos acertar as contas com esse maluco aqui. Só vai, só vai, só vai, só vai. Isso. Mais uma para aprender. Então agora é fazer o mesmo caminho que o outro fazia. Para aqui. Vem para aqui. E vem para cá. Sobe ali. Agora, quem que ativa aí a máquina? Beleza, vambora. Que isso é rápido. Só se o Guka é esse maluco aqui. Thank you.
Bora lá. A única coisa que eu penso é que tem que ser esse cara. Pode ser esse aqui. São os caras lá do esgoto. Tem que dar a volta, não. Tem que voltar por aqui mesmo. O legal desse cara é que ele é bem rápido, só que depois ele não consegue amarrar os outros. Beleza, agora é só vir pra cá. Jesus vim também. E vambora. É isso. Sebo nada. Beleza, vamos pegar essa galerinha toda. Beleza, tem aqui a galerinha toda. Vou salvar. Vou olhar o que tem por aqui. Os caras chegando. Assim vai ser difícil. Como é que eu vou matar esse cara? Pô, é muita gente, meu. Essa eu não percebi que parada sinistra foi essa. Agora que eu não sei. X aí, meu amigo. Essa mesmo, se alguém vier pra cá tem que levar chumbo. Que eu...
Pô, ele dá algum tiro. That was an art. Olha, por aqui eu não consigo escapar também. I can't on my own. Oh, no way, sir. Só vai, só vai, só vai. É isso. Pumba! A gente vai fazer chegar lá aos 4.